Meus amigos, minhas amigas, canal Flamundi chegando na área e agora é tudo ou nada. Vai ou racha. Flamengo dá ultimato e Olympique de Marselha para contratar a Gerson, meus amigos. E os franceses ficaram no estreito. Vou falar sobre isso, vou falar também sobre o ranking inteiro que escreveu uma carta se despedindo do River Plate. Vou falar sobre Bruno Henrique, vou falar sobre mercado da bola, vou falar sobre Copa São Paulo de Futebol Júnior. Ou seja, vou manter você claro e informado com tudo que está acontecendo com o nosso Mengão. Peço por favor a sua inscrição, que você nos ajude com o teu like também, ativando o sininho na opção todas, porque eu, Wagner, estou chegando como? Cheio, lotado, papuçado, transbordando assim, ó, de informação do nosso Mengão. E se é informação, bate 10 aqui do Mengão. Cara, vou começar falando logo desse assunto de Gerson, para depois eu entrar nos outros mistérios, porque hoje é o seguinte, hoje não tem o melhor nem o pior. O vídeo tá bombado, você vai ter que assistir ele inteiro, mano. Vou começar falando de Gerson, porque o Flamengo deu ultimato ao Olympique de Marselha. Eu mesmo tinha trago a notícia que o Olympique de Marselha tinha diminuído em algumas das suas pedidas. O Flamengo tinha esticado a corda um pouquinho, aumentando um pouquinho do que o Flamengo poderia dar ao Olympique. E agora o Flamengo, meu amigo, ó, abriu os cofres. Virou para o Olympique e falou assim, ó, te dou X a mais, é o nosso máximo, só conseguimos chegar até aqui, quer ou não, sim ou não, vai ou racha. Deu ultimato no Olympique de Marselha, meu amigo, e vou te falar, os franceses ficaram no estreito. Jornais lá estão dizendo que agora sim o Olympique de Marselha vai aceitar. Não é o que eles queriam, mas agora sim eles acreditam que o Flamengo chegou realmente no limite. Tava um jogo ali de catia, né? Um puxa para um lado, um puxa para o outro, um cede de um lado, um cede do outro. Mas agora tudo indica que sim, meu amigo. Tudo indica que dessa vez vai dar certo aí e o Coringa Gerson vai ser do Mengão. Tomara, né? Porque isso aí já virou uma novela, né? O Flamengo tá tentando contratar o Gerson desde novembro, cara. Novembro. Olha onde é onde está novembro, né? Então que dê tudo certo agora. Por favor, e o nosso Coringa Vapo venha pro Mengão, porque o cara é brabo, vai nos ajudar demais, demais mesmo. Bora lá mudar de assunto, então. Vou falar aqui agora, meus amigos, ó. Parabéns pra você, nessa da... Parabéns pro BH, mano, Bruno Henrique tá aí. Fazendo aniversário, ô Bruno Henrique, vamos comer seu bolo. Cara, o Bruno Henrique, pra mim, na minha opinião, assim, claro que o Gabigol é o ídolo máximo do Flamengo na atualidade. Só que se você virar pra mim e falar assim, olha só, se você só pode escolher um jogador pra você tirar uma foto, eu quero tirar com o Bruno Henrique. Você pode escolher só um jogador pra você ter a camisa dele, eu quero a do Bruno Henrique. Eu sou fã do Bruno Henrique, cara, é particular meu. Você pode escolher quem você quiser, eu sou fãzaço do Bruno Henrique, cara. É zaço mesmo. Eu acho o Bruno Henrique brabo demais. Então, assim, Bruno Henrique, que Deus te abençoe, cara. Que você volte logo ao gramado. Inclusive, o Gabigol colocou aqui, ó. Para sempre minha dupla. Minha melhor dupla. Sempre, sempre minha dupla. Logo estaremos juntos. Tá aí o Gabigol falando que a dupla mesmo é ele, assim. Não menosprezando o Pedro, mas aqui ele deixou bem claro que a dupla braba mesmo é ele e o Bruno Henrique, né? Ah, vou falar aqui também de uma notícia triste, cara, porque o Andrade, né? Andrade, que é campeão pelo Flamengo aí, brasileiro, mundial. Se eu não me engano, o Andrade foi o quarto brasileiro pelo Flamengo como jogador. É isso mesmo, quarto brasileiro pelo Flamengo como jogador. É, um como treinador, né, em 2009. Enfim, é, sofreu aí um infarto, né, cara? Mas graças a Deus, correu rápido com ele pro hospital. E fala lá o grau do infarto lá, que não foi aquele infarto daqueles mais bravos, mas de qualquer forma, se não tivesse corrido rápido com ele, poderia ter sequelas e tudo. Mas graças a Deus o Andrade passa bem,
ainda tá no hospital, mas graças a Deus lá, né, tá sendo medicado, sendo tratado, a família tá do lado, ele tá lúcido, tá bem, tá conversando, agradecendo aí orações de todos. Enfim, Andrade, ó, vida longa, meu rei, você aí tem muitos anos de vida aí pela frente aí, galera, então bora aí colocar nossas orações também, a vida do craque Andrade, né. Antes de eu falar de Juan Quintero, vou falar aqui também do Mengão, né, porque o Flamengo, ele fez hoje seu último treino. Nesse sábado, o Flamengo vai ter folga, domingo folga, segunda-feira o elenco se reapresenta juntamente com o técnico Vitor Pereira, com o Georgian de Arrascaeta e o Guilherme Varela. O Flamengo não falou quando será a apresentação do Vitor Pereira. A apresentação, gente, que depois ele pode chegar para trabalhar na segunda, mas a apresentação que eu digo é aquela coisa da mídia, é aquelas perguntas todas lá e tal. O Flamengo não falou se vai ser mesmo na segunda, se vai ser na terça, se vai ser na quarta, de manhã, de tarde, de noite, ou seja. Mas a verdade é que na segunda-feira, Vitor Pereira se apresenta no Ninho do Urubu, juntamente com o restante do elenco e com Georgian de Arrascaeta e Guilherme Varela. Pedro e Everton Ribeiro provavelmente se apresentam na terça ou quarta-feira, porque tem que dar aí um tempo aí, né? Tem que ser desclassificado lá na Copa, né? Então o Uruguai foi desclassificado antes, né? Então por isso o Guilherme Varela e a Arrascaeta se apresentam antes, né? Bora pra mudar de assunto agora, mas antes, quero pedir você que ainda não se inscreveu no canal, tá aqui assistindo o vídeo, rindo aqui com as minhas palhaçadas. Se inscreva aí agora, senão daqui a pouco você vai se esquecer. A Dona Maria vai lá, busca um alface e tá, me ajuda aqui. A criança vai pular e você vai esquecer. Ou se você tá assistindo pela televisão, gente, eu sei que é complicado, mas por favor, pega o telefone aí, dá uma moralzinha lá, vai lá rapidinho no telefone, se inscreve aí no canal Flamundi, ativa o sininho, tá bom? Dá essa força pra gente aí. E vou falar agora de Juan Quintero, né, cara? Juan Quintero, mano, lá na Argentina, River Plate, Boca Juniors, não tô aguentando ouvir o nome do Flamengo, mano. Os caras tá com medo do Flamengo comprar até o país, mano. É brinquedo, não. Mas a verdade é que o Juan Quintero se despediu do River Plate. O River Plate vai sair em discussão aí, se não me engano, para os Estados Unidos, né? No dia 3, o nome de Juan Quintero não tá entre os selecionados. E o jogador se despediu pelas redes sociais do clube. Ele disse, abre aspas, não tentem entender. Sempre fui infeliz no River. Digam o que digam, só tenho a agradecer a todo mundo. Todo mundo do River. Vocês aqui têm um torcedor para a vida toda. Obrigado e feliz ano novo a todos. Cara, assim, tá muito bem encaminhada a vida do Juan Quintero pro Flamengo. É, o Vitor Pereira, quando era técnico do Fenerbahçe, tentou contratar o Juan Quintero para o Fenerbahçe, não conseguiu. Então agora foi um pedido do Vitor Pereira. Ele está tendo problemas lá com o fisco argentino, na questão do dólar, enfim. Então já está praticamente encaminhada a situação. No dia 3, o Flamengo já viaja para a Argentina para acertar a contratação de Agustín Rossi. Também já deu os detalhes finais com o Juan Quintero. Então assim, a primeira semana de janeiro aí, o Flamengo já pode falar de cara aí, 3 reforços, Gerson, Juan Quintero, Agustín Rossi. Sem contar que no caso do Gerson, pode ser a qualquer momento, pode ser agora, amanhã, qualquer momento aí, pode vir a notícia, né, cara? Notícia boa, né? Juan Quintero, Gerson e Agustín Rossi são 3 nomes aí que vai agregar demais o nosso mentão. Meus amigos e minhas amigas, é isso. O canal Flamundi deseja pra você e pra sua família tudo de bom. Que Deus abençoe a tua casa, que Deus abençoe o teu lar. Beijo no seu coração, fica com Deus, se inscreva no canal e não se esqueça do principal, né? Mengão é show, mas Deus é mais.